crianças, vamos fazer nossa atividade do barco dos índiozinhos? Primeira coisa que vocês já sabem, pintar. Agora que está tudo pintadinho, vocês vão recortar cada parte bem direitinho, inclusive a data. Olha aí como ficou. Faça as dobras no pontilhado para que a gente possa agora colar e montar o nosso cenário do bote dos índiozinhos. Lembrando que hoje nós vamos salvar 8 índiozinhos. Olha como ficou. Depois de tudo coladinho, você vai numerar os índiozinhos que estão no bote. Um beijo!